Eita, minha gente, bom dia. Eu quero mostrar para vocês aqui nesse vídeo como tá ficando aqui as roças aqui no sertão de Alagoas, no Inhapi. Esse aqui é um milhozinho já mais velho. É um milhozinho já mais velho, já tá bonecando. Mas a maioria das roças é novinha ainda, que foi plantada agora recente. Mês de maio, final de maio para junho. Mas essa daqui já é um pouco mais velha. Já tá bonecando. Se for na fogueira tá bom de assar, se Deus quiser. Olha aqui como é que tá. Tá ficando bonita essa roça de milho do rapaz. Bonecando. Milho bonecando, feijão de corda enramando. Tá ficando bonita essa roça aqui. Graças a Deus. Quero pedir a vocês que se inscrevam no meu canal para me ajudar. E vamos que vamos. Aqui é um cercadinho de capim do nosso amigo Hélio. Tá pronto para colocar o gado para comer. Tá chovendo, a chuva tá controlada esse ano. Agora no mês de junho a chuva tá controlada. Nem muita demais, nem pouca demais, tá controlada. O ano passado não, ano passado choveu demais, rapaz. O ano passado a gente passou mais de 2 meses isolado aqui. Que carro não conseguia andar porque atolava. Quem quiser sair tinha que ser a pé ou a cavalo, se atolando. Mas esse ano não, esse ano graças a Deus está controlado. E aqui é a rocinha de feijão de feijãozinho carioca. Tá novinho, mas tá novinho ainda, mas tá bonitinho. Tá numa saída boa o feijão carioca aqui esse ano. Aqui é a terra do feijão carioca. E vamos que vamos. Esse aqui é mais novinho ainda, mas tá bem bonitinho. Feijãozinho carioca novinho. Tem 15 dias. Esse daqui tem 15 dias. Tá bem bonitinho. Aqui do outro lado também tem. A rocinha grandinha. A rocinha até boa de feijão carioca. Graças a Deus. É tempo de chuva, é inverno aqui no sertão de Alagoas. Aqui mais feijão carioca crescendo por aqui, ó. E esse tá bonitinho. Feijãozinho novo. Com 22 dias de nascido, mas tá bonitinho. Para ali uma matinha de sabiá. Mas o que interessa para nós aqui é ver o feijão. É ver a saída do feijão, que tá bonito. Minha gente, vamos encerrar por aqui o vídeo, para não ficar muito longo. E muito obrigado a cada um de vocês que assistiu. E um abraço para os inscritos do canal. E Deus abençoe a cada um nesse dia de hoje, em nome de Jesus. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.